Fala, meus amigos e minhas amigas. Eu falo aqui do Pequeno Pomar. Meu nome é Genésio Adolfo e eu quero mostrar para vocês hoje uma lareira de chão feita no quintal. Vamos ao vídeo. Tá aqui, ó, a lareira feita aqui no quintal. Ao redor umas pedras para fazer um piso ao redor dela. E aqui está a lareira para a gente botar fogo agora no inverno. Já tem um graveto ali dentro, então a gente vai colocar fogo, assar um marshmallow. Giovanni veio vistoriar. É isso. Olha aí, ó. Uma lareira feita no capricho, com pedra, toda com pedra. Não tem cimento, é só pedra, colocada uma na outra, uma sobre a outra. É isso, ó. Aqui no quintal, aqui onde tem esse ralo, vai ser feita uma lagoa, uma pequena lagoa para os patos. Ali está o Chico passeando no quintal. Giovanni também, está sempre atento. E eu quero mostrar aqui para vocês um pouco do galinheiro aqui e falar o seguinte, ó. Aqui, ó, as galinhas já estão todas já se colocando pelo horário, né? Já tem algumas ali no puleiro. Olha ali. Já sentadinha lá no puleiro. Quero dizer o seguinte, pessoal, ó. Há pessoas que criam galinha para abater. Eu não sou contra isso, com certeza não, né? Não acho que eu acho que cada um faz aquilo que bem entende, né? Mas eu crio as galinhas só pelo ovo, e elas ficam aqui, ó. Aqui está o meu galinheiro e aqui estão as minhas penosas. Cada uma tem um nome, eu crio com muito carinho. Então, não sou contra quem cria para abater, mas eu não faço isso. Eu não crio para abater os meus bichinhos. Mas não é. É também uma forma sustentável, né? Criar o seu próprio alimento, não vejo razão para não fazê-lo. Mas por mim, eu mesmo não faço. Então tá aqui, ó. Tá feito aqui, ó. Lá tá a Yara. Então cada uma delas tem um nome. Ali vem a Clarinha. E lá tá o Chico. Chiquinho é menor. É um galinho garnizé. Aqui tá a Yara com a preta. A preta se chama Ali. E é isso, gente, ó. Eu tenho meu galinheiro aqui, um plantel pequeno. Aqui tá a cabeça branca, que é filha daquela preta. Eu crio aqui meus bichinhos para isso, né? Prazer de criar. Tem um gasto não muito pequeno, mas é pelo prazer apenas, pelo prazer. E também os ovos, né? São ovos caipira. Percebem que elas estão aqui, ó, estão no quintal, esgravatando aqui no terreiro. Estão comendo aqui graminha, bichinhos. Então elas são criadas com muito carinho no quintal. Como eu já falei, eu não abato, não crio para abater, mas também não sou contra. Acho que é uma forma bem sustentável
né? Criar para comer, aí não cria aquele vínculo afetivo, né? E aí pode matar, não vejo problema. Mas eu tenho esse prazer aqui, ó, de criar meus bichinhos com bastante alegria, bastante amor. E aí eu não tenho coragem e também não quero, né, abatê-las. E ovos maravilhosos, ovos caipira, muito bom. Ficam aqui, ó, o tempo todo aqui, elas ficam aqui. Aquele banco também, esse banco aqui, fiz, tá no vídeo anterior, né? Já mostrei. Tá prontinho aqui, ó. A sombra aqui da minha árvore maravilhosa, frondosa, né? Bonita. E então o banco tá aqui, ó. O banquinho feito semana passada, ele está aqui já sendo usado aqui. Tudo com madeira usada, né? Madeira já reutilizada para isso. Pintadinho. Gastei 5 pedaços de madeira. Madeira de demolição, é o que eu queria dizer, né? Tá aqui o banco. E as minhas galinhas estão aqui. Essa aqui uma outra preta, essa aqui é a preta mesmo. O nome dela é Preta. Estão aqui. É isso, pessoal. Vou mostrar aqui no meu pequeno pomar as criações que eu tenho e que queria registrar esse momento e dizer que eu crio com esse carinho, né? Eu crio com esse carinho e não tenho coragem de abater os meus bichinhos aqui, ó. Aqui tá a Charlotte e o Cadu. Para quem gosta, não é? É um pequeno pomar. Para quem gosta, eu curto muito isso aqui, não é? Eu curto muito porque com a velocidade, né, das coisas hoje, eu gosto de ficar mais tempo parado aqui curtindo o meu pequeno pomar. Então, interessante para quem tem um pedaço pequeno de terra, não é? Não precisa ter uma chácara, um sítio. Eu curto aqui mesmo, ó, meu pequeno pomar com meus bichinhos, as galinhas bem sossegadas, tranquilas. Aí, ó, elas gravatas aqui no meu pequeno pezinho de bananeira, banana maçã, que tá lindo. Elas ficam aqui, ó. Então estou limpando essa parte aqui para fazer a lagoa para os meus patinhos. Tem um ralo ali. E aí elas vêm esgravatar aqui. Que já tá, a terra está toda limpa, não é? Pronta mesmo para elas se divertirem. Então é isso. Não sou contra quem abate, cria para abater, não é? As galinhas. Não sou contra. Mas eu prefiro não fazê-lo, né? Decidi por isso. Criar, eu já tive 15, 20 galinhas. E agora tenho apenas 15. Já tive 20 e elas foram morrendo de velhice, né? Ou gambá. Aqui tem gambá na região e o gambá matou algumas, mas eu mesmo não abato. É isso, ficamos por aqui. Aqui é uma malha de cana-vinho. Quem dá uma limpeza aqui nesses galhos, mas não estou preparado hoje. E aqui tem aranha, então soltei as galinhas para dar uma limpeza aqui no quintal.
ok? É isso. Ficamos por aqui. Até o próximo vídeo.